Presidente Lula segue internado na UTI do Hospital Sírio-Libanês, aqui em São Paulo, e de acordo com a equipe médica, a condição dele é estável depois da cirurgia realizada às pressas durante a madrugada de hoje. Por isso, a gente volta ao Hospital Sírio-Libanês ao vivo, e quem vai trazer mais informações para a gente já na tela aqui, Adriana De Luca. O que, que tem mais de atualizações? Os médicos falaram de manhã, né, Adriana? Mas, por enquanto, pelo que a gente vê, muita movimentação dos jornalistas, não é isso? Exatamente. Yuri, boa tarde a você novamente e a todos que nos acompanham. Há pouco, a assessora do presidente Lula veio aqui, conversou com a imprensa, disse que não há previsão de um novo boletim médico. Os boletins estão sendo atualizados diariamente, hoje já foram divulgados. Então, a não ser que aconteça, que tenha alguma novidade, um boletim novo só deve ser divulgado a partir de amanhã. A assessora reafirmou que o presidente Lula está bem, está conversando normalmente, e que ele segue na unidade de terapia intensiva. Ele vai ficar na UTI durante 48 horas. A partir de quinta-feira, ele deve ser transferido para um quarto. E aí sim, presidente Lula, a expectativa aí dos assessores é de que ele volte a assumir as funções administrativas. O presidente Lula deve despachar aqui mesmo do hospital. O vice-presidente Geraldo Alckmin hoje assumiu a agenda do presidente Lula, mas nos próximos dias a agenda do Lula foi cancelada. Ele tinha diversas agendas presenciais nos próximos dias, essas agendas foram canceladas, mas a partir da quinta-feira o presidente deve voltar a despachar. Normalmente, quando acontece esse tipo de coisa, os assessores montam um escritório improvisado com telefone, eles vêm de Brasília para ajudar o presidente Lula. Então a expectativa é de que o presidente Lula volte para Brasília somente na semana que vem. Ele deve ir para o quarto na quinta-feira, mas deve permanecer ainda aqui, talvez alguns dias. O doutor Calil, que é o médico do presidente Lula, disse que não pode dar uma previsão de alta, mas que ele acredita que o presidente volte para Brasília já na semana que vem. Lula permanece então internado, ele está acompanhado da primeira-dama, Janja, e de seus assessores. Desde a madrugada, o presidente foi internado aqui no Hospital Sírio-Libanês, às pressas, durante essa madrugada. Lula sentiu uma indisposição já ontem de manhã, ele já acordou indisposto, se sentindo mal. Somente no final do dia procurou os médicos e eles decidiram trazer aqui o presidente Lula, que passou por uma cirurgia que felizmente foi um sucesso. E a gente vai continuar acompanhando por aqui, vocês veem nas imagens que tem jornalistas do país todo, inclusive de fora do país. A gente vai continuar acompanhando qualquer atualização, a gente conta para vocês. Conto com vocês aí o estúdio.